Boa noite, galera, beleza? Como vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, irmão, tô daquele jeito, no pique do Goiás. Ih, caralho! Já passou reto no bagulho. E marcha escapando. Vrau neném. Você vai dar merda, hein, tio. Esse bagulho vai dar merda, você tá ligado, né? Tá vendo aí trollar? Falei? Contra a viatura já era, um abraço. Retrovisor tá mole, galera? Mano, não sei se vocês estão me ouvindo, tio. Essa moto tá fazendo muito barulho, mano. Último vídeo aí a galera falou assim, ah, que não tô ouvindo você, mano. O bagulho da moto tá falando mais alto que sua voz e papapá, e papapá. Tá ligado, mano? Eu tava falando normal, velho. É que eu tô deixando a moto na rotação muito alta, tio. E daí o bagulho não vai, mano. Daí não vai. Daí vocês não me escutam, mano. Vai partindo, mano. Ô, eu tenho que passar no posto de gasolina antes de ir pra lá. Tô na reserva. Reserva! Bichão mesmo, então. Grau, só grau. Pode deixar você surdo? Deus no comando, quem me viu mentiu, quem ficou surdo é verdade. Passar ali comer o lanche, rapaziada. Depois eu vou lá no fluxo das horas. Nossa senhora, passa a fazer muito barulho, mano. Eu sou muito fora da lei. Eu vou parar de ser assim, gente. Eu prometo. Eu prometo que eu vou parar de ser assim. Não vai mais fazer isso, tá ligado? Tá. Oi? Aqui não tem, não. Lá na frente, é onde vermelho. Nossa, a moto tá na reserva. Gasolina já tá indo. O outro nem é de Londrina, já se perdeu, tá ligado? Esse tá fudido. Ai, cara. Translaups sai moendo, tio. E agora, cuzão? Ele vai sair assim, ó. Yeah.
Lá ele tá vindo já. É ele? Acelera 300 bestas. Se que é bom, caralho. Eu lembro da minha, mano. Nossa senhora, a minha era terror, hein, tio. E minha gasolina, saudades. Era uma vez. Tem que colocar gasolina urgente, cuzão. Senão acabou o rolê. Vai ficar na bota. Não vai ter que empurrar a motoca. Os caçadores de Pokémon ali, tudo caçando Pokémon. Os caras tudo caçando Pokémon. Os caras tudo caçando Pokémon. Que sinfonia, as mãos é massa, velho. Tá vendo? Tá vendo? Deixar os outros surdos. Cê é louco, cachorro? Tá tudo certo com o meu pneu de trás? Parece que a moto deu uma rabiada, tio. Acho que é normal, né? Deve acontecer nas melhores famílias esse tipo de coisa. Vamos encostar ali, galera, e comer, que eu tô com uma fome, tio. Aqui é o gordinho da XJ, né, irmão? Nós tem fome pra cacete. Tem muita fome, cuzão? Vou terminar o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá aí acompanhando. Vocês são foda, tá ligado? Tamo junto até o final. Deus no comando. Quem me viu mentiu, quem ficou surdo é verdade. Vocês tá ligado que é nóis. Fui.